Candeeiro anda, roda sem parar. Todo aquele que errar, candeeiro há de ficar. Paz para tu, paz para, candeeiro sim há. Eu não sou de ninguém, eu só sou de meu bem. Paz para tu, paz para, candeeiro sim há. Era uma vez um homem muito pobre, casado com uma penca de filhos, trabalhava de sol a sol e ganhava uma miséria. No momento, a situação dele estava tão difícil que a família estava a passar fome. Ele, desesperado, saiu a procurar uma solução para o seu problema. Andou o dia todo e não encontrou nada. Até que à noite, voltando para casa, bem no meio de uma encruzilhada, ele encontrou com o diabo. O homem não era instruído não, mas sabia diferenciar a presença do tinhoso bem mesmo. Aquele cheiro forte de enxofre, a famosa capa preta, era ele, sem dúvidas. O diabo já veio chegando com a voz aveludada. Foi logo chamando o homem para um trago e dizendo que a vida não era tão difícil assim, que tudo tinha uma solução. E foi logo propondo. É bem simples, mas tem uma condição. Você tem que estar disposto em vender a sua alma. Mas você vai ver que a sua vida vai virar uma maravilha. O homem pensou, puxou a barbicha, enrolou, puxou novamente, tentou desconversar, perguntou se não tinha uma outra solução. Mas o diabo explicou com muita paciência, bem direitinho. E o homem não resistiu, caiu na tentação, concordou. O trato era assim: o diabo deu um tambor para o homem, e toda vez que ele precisasse de alguma coisa, teria que tocar esse tambor. O diabo aparecia e realizava o seu pedido. Isto por durante 20 anos. Passado este tempo, o diabo voltaria e o levaria junto. Este foi o trato, e assim aconteceu. Mas o homem não contou nada para a esposa em casa, não. E ela bem viu a vida deles melhorar da noite para o dia. Casa nova, automóveis na garagem, mesa farta, viagens, tudo do bom e do melhor. Para que reclamar? É vida danada de boa. E o tempo foi passando, até que um dia o homem acordou com um pensamento alfinetando as suas ideias. Se lembrou do trato que havia feito com o diabo. E estava chegando ao fim. A partir deste dia, ficou inquieto, andava de um lado para o outro, não comia, não dormia, estava definhando. E a mulher só observando, até que um dia não aguentou mais e perguntou: Ô, meu velho, me conta aí o que está acontecendo, senão você me morre de desgosto. O homem, não aguentando mais guardar segredo, contou do trato que havia feito com o diabo. Mas a mulher, muito astuta: mas nós vamos resolver este problema? Você disse que ganhou um tambor? Então você toca esse tambor e pede para o diabo construir capelas e igrejas. Quero
ver, nós vamos se livrar dele. O homem se animou. Ficou todo feliz. Tocou o tambor, o diabo apareceu. Ele pediu para o diabo construir as capelas e as igrejas. Mas não é que o diabo nem se atrapalhou? Logo, logo estava cheio de capelas e igrejas. Antes de ir embora ainda disse: vê lá o que você vai pedir, que agora só lhe resta um pedido. E da próxima vez eu te levo junto comigo. E foi embora. O homem ficou desconsolado da vida. Chegou para a esposa e disse que o diabo não tinha nem se atrapalhado, nem fez cara de Deus me livre, e agora em toda esquina tem uma capela e uma igreja. Mas a mulher é muito esperta. Ah, meu velho, tem problema não. Eu ainda tenho uma carta na manga. Você toca esse tambor e toca bem alto, que é pro diabo chegar logo. E pede pro diabo transformar os governantes do mundo em pessoas honestas. Até eu queria ver a cara dele. O homem não entendeu muito bem, não, mas fez o que a mulher havia lhe pedido. Tocou o tambor e o diabo apareceu. Apareceu com cara de sono. Oxe, mas já? Não deu tempo nem de eu tirar uma soneca direito? Você já me chama? Só vim mesmo porque agora é seu último pedido e você já vai junto comigo. Faz logo esse pedido. Ah, seu diabo, meu pedido é um pedidinho à toa. Não vai me custar nada. É só você transformar os governantes do mundo em pessoas honestas. Só isso. O diabo trancou a respiração. Foi ficando vermelho. Espumou de tanta raiva. Até que, por fim, voltou a respirar novamente. Ah, o seu pedido é um pedidinho à toa. Aposto que foi ideia da sua mulher. Isto é coisa de mulher. Mas não, este pedido eu não vou atender, não. Você pode ficar aí com a sua vidinha, curtindo. Imagine, se eu transformar os governantes do mundo em pessoas honestas, vou ficar sem carvão para a minha lareira. Não. Este pedido eu não vou realizar. E tchau! O diabo desapareceu. O homem nunca mais ouviu falar do diabo e viveu uma vida tranquila, longa e feliz com sua mulher, com os seus filhos, até que a hora certa de partir chegou. Não se sabe ao certo para onde ele foi, mas é garantido que carvão para a lareira do diabo ele não virou, não. E quando o fogo voltar a crepitar, outra história eu hei de contar.